Se eu pudesse te dar uma dica, vai viver. Aproveite o poder e a beleza da vida. Aproveite cada momento, cada minuto, cada segundo. Aproveite a alegria, a felicidade. Se deixe sentir a tristeza, deixa a lágrima cair, porque tudo isso se chama vida, com as alegrias, com as tristezas. E se nós somos instantes aqui, por que a gente não pode ser os instantes mais incríveis?